Galerinha, tudo beleza? Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que eu acho que vocês têm muito pedido. Eu fiz um slime. Agora também eu fiz outro slime, só que vai ser só fez um pouquinho de pique, galera, mas só um pouco. Eu coloquei muito espuma de barbear. Galera, eu amei. Aqui. Vai deixando de ser. Produção, só pra ver. Raíssa Andrade. Então, galera, eu gostei muito desse vídeo. Muito amarelinho de cor. Acho que a gente vai ver os não tá fazendo muito, eu acho que vocês não estão ouvindo, mas eu vou fazer aqui perto de vocês. Galera, ficou muito linda e muito satisfatória para os dedinhos. Aí eu vou fazer um clique, vou fazer até de novo. Ai, gente, vou mostrar aqui o resultado. Vocês estão vendo ela? Acho que agora vocês estão vendo. Olha como é que ela tá. Ela tá meio quebradiça, mas tudo bom. Então, galera, olha isso. Ela tá grudando um pouquinho na mão, mas é normal. Galera, eu amei. Ela ficou muito fofinha. De coração. Então, agora deixa eu vir aqui, né? Fazer assim, ó. Fazer um rolinho. Desculpa, tá, galera, que eu tô meio gripada. Eu vou aqui fazer um rolinho, como vocês estão vendo. Fazer uma bolinha, amassar. Agora fazer os cliques. Peraí, que eu ver. Ah, galera, quase que ia fazer um coração. Sério, galera, eu amei de coração. Eu achei que isso não ia dar certo, porque as primeiras que eu fazia não ia dando muito certo. E essa aqui deu super certo. E, galera, eu vou ver se tem mais e já volto. Então, galera, não tinha mais, mas esse tamanho pra mim tá suficiente pra não gastar muita cola. E quem quiser ver esse slime, quem for da minha escola, ser atualizar o filho e quiser ver esse slime, eu vou levar, tá? Deixa eu ver se ela faz clique. Galera, eu gosto muito de fazer os cliques. Agora eu vou fazer bem grande, olha. Grande não dá pra fazer muito, então pode diminuir, né? Galera, eu amei esse slime. Vai estragar um pouquinho ruim, eu vou, mas galera, mas tudo bem, tudo bem. Isso vale a pena pra se divertir. Olha, galera, se vocês quiserem, eu posso fazer um slime com vocês. Eu fiz off. Por que, né, gente? Não sei. Porque o celular fica descarregado.
Aí tava no 5 e não dá pra gravar no 5. Aí não deu tempo, aí eu tava muito animada mesmo. Então, se vocês quiserem, eu posso fazer uma com vocês. Mas depois, tá, galera? No próximo vídeo. Eu vou continuar aqui brincando, fazer alguns testes com ela do clique. Que eu amo o teste do clique. E quarto vai ter a Slime Clear, tá, galera? Eu vou tentar fazer Slime Clear. Mas eu acho que vai dar certo. Uma Clear, eu vou ver a cor que eu tenho, porque eu tenho vários corantes, só que eu não vou fazer, né? Galera, com glitter, se tiver glitter, porque eu vou comprar o glitter, eu compro. Mas eu acho que não vai ter. Mas pelo menos nós vamos ter duas slimes muito divertidas, pulantes. Sai, vamos ver se ela pular. Ela gruda no chão. E ela não suja o chão, hein, galera? Muito boa. Amei. Eu queria fazer várias. Uma vermelha, uma rosa, né? Uma azul, uma verde, uma preta, uma branca. Todas as cores. Mas pena que não dá, porque senão eu vou economizar muitas coisas. Então, eu fiz desse tamanho. É média, não é tão grande, né? Porque se eu fazer muito grande, vou economizar. Deixa eu tentar fazer o teste aqui. Não faz muito clique, galera. Mas olha, isso aqui, galera, eu fiz por fazer, tá? Eu não comprei. E não pode colocar slime na boca, porque senão vai prejudicar essa boquinha e é feita de cola. E a minha, gente, eu não fiz com cola, eu fiz com farinha de trigo, água e corante. É super fácil de fazer. E quem saiu do canal, né? Se você quiser voltar, volte. Porque nossos vídeos agora vão ser muito mais legais, com slime. Então, galerinha, vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau, galerinha.